tradição do samba de pareia chegou ao Ceará. Dona Nadir, Dona Cessé e os demais participantes do samba de pareia da Muçuca foram a atração do circuito 2017-2018 do Sonora Brasil em agosto. O grupo do povoado de Muçuca, a 23 quilômetros de Aracaju, levou a pisada forte das comunidades quilombolas a Juazeiro do Norte, Crato, Iguatu, Sobral e Fortaleza. É uma satisfação imensa, porque a gente nunca pensou de acontecer isso em nosso grupo. E a gente foi escolhido por unanimidade, em triunfo, e daí a gente está percorrendo quase todo o estado do Brasil. A família sente-se muito orgulhosa por nós estar mostrando nossa cultura. A gente abre mão de nossa família, né? Porque a gente sai de nossas casas, que é para estar mostrando a cultura popular. Na capital cearense, o samba de pareia da Muçuca aconteceu na Escola Estadual Paróquia da Paz. Uma oportunidade aos jovens de conhecer de perto uma das grandes manifestações musicais brasileiras. Um movimento como esse, na minha concepção, eleva a cultura dos nossos alunos. Eu acho que o SESC, essa parceria escola-SESC, é extremamente importante para nós, enquanto professores, de realmente fazer com que o que a gente ensina, eles veem na realidade. Não só a gente mostrando em vídeo, nem mostrando em áudio, mas eles ao vivo. E para quem investe tanto em cultura quanto o SESC, estimular o público e os artistas é mais que uma missão, é uma satisfação. A importância do Sonora é justamente essa, é de trazer à tona para a população o acesso a essa diversidade musical que está contextualizado com as questões históricas da música brasileira e que não tem tanta evidência. Então, esse é o grande propósito e diferencial do Sonora Brasil. O Sonora Brasil vem ao Ceará nos meses de setembro, outubro e dezembro. Fique ligado nos canais do SESC e confira a programação.